Fala pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar que no Corsa, esse Corsa aqui modelo antigo e o Classic, um problema que dá na caixa de direção, no suporte da caixa de direção. O que acontece? Que esse carro, o suporte da caixa de direção dele é presa na parede de corta-fogo do carro. É uma parede muito fina. Então com o tempo essa solda começa a soltar e começa a fazer um barulho horrível dentro do carro. E a sugestão que eu vi pelo YouTube é retirar o motor e caixa e fazer o serviço de solda, mas na verdade não é preciso tudo isso. Eu descobri uma maneira de você resolver isso gastando menos de R$5. Eu vou mostrar para vocês agora. Esse carro ele tem esse defeito. Você vai e pede para alguém mexer a direção. Você vê ali que a parede de corta-fogo ela movimenta ali, ó. Tá vendo ali que tá movimentando? E ali onde tem aquela massa de calafetar, quando ela começa a rachar, significa que já tá com abertura. Então, o recomendado é você tirar o motor e caixa e fazer a solda, mas não precisa, tá? O que você vai fazer? O primeiro passo para acabar com esse barulho, você vem aqui. Não vou conseguir mostrar aqui, ó. Mas ali embaixo tem um parafuso ali, uma porca que segura a abraçadeira, que segura a caixa de direção. Ela tem duas de cada lado, então você vai apertar essas porcas, as quatro, desse lado e desse outro lado aqui. Uma porca que fica lá embaixo que segura a caixa de direção. Se o barulho não parar, o que você vai fazer? Tá vendo ali? Eu coloquei dois parafusos extras ali segurando aqui a chapa que segura a caixa de direção. Você vai parafusar o suporte da direção na parede de corta-fogo, sem ter que tirar o motor e caixa, e vai acabar com o barulho. Como é que você vai fazer isso? Você vai usar aqui, ó, dois parafusos com porca e arruela, mais ou menos desse tamanho aí. Para furar, você vem aqui dentro do carro. Aqui do lado do passageiro, você retira o carpete, tá? Eu tirei aqui a mangueira do dreno do ar-condicionado. Você vem aqui embaixo, ó. Aqui eu tirei o dreno, certo? E aqui eu fiz os dois furos aqui, ó. Eu fiz um aqui que eu errei a posição, mas depois eu acertei, ó. Você vê mais ou menos a posição aqui, ó. Do lado dessa curva aqui, ó, você vai furar aqui, ó, com uma furadeira por dentro. Entendeu? Olha aqui o desenho aqui, você consegue ter mais ou menos uma noção da dimensão que você vai furar. Você vai furar aqui e por lá você coloca o parafuso com uma arruela. E aqui você coloca a porca e aperta. Desse jeito o suporte não vai mais movimentar, porque esse suporte ele é apenas pontilhado nessa chapa. E com o tempo essa solda pode quebrar, ocasionando esse defeito. Aí ó, dois parafusos com porca e arruela. Resolvido o problema. Espero ter ajudado aí todo mundo. Valeu, galera.